Quase, agora foi. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Denis Moraes, executivo dos links. Quase fiz caca aqui, quase fiz bagunça, quase quebrei as taças aqui. Mas isso acontece, não tem problema, né? Vamos lá. Sejam bem-vindos aqui ao nosso canal Executivo dos Drinks, onde aprendemos e ensinamos, isso mesmo, porque somos todos professores, somos todos alunos. Ensinamos e aprendemos todos os dias, tá? Então hoje aqui vamos trocar um pouquinho mais de informação, vou passar aí um pouco de algumas ideias aí que eu acho que vai ser bem aceita aí pelo pessoal que eu tenho acompanhado aí. E um pouco antes de começar esse vídeo, eu vou fazer o meu jabá. Nós temos dois grupos no WhatsApp, um grupo só drinks, que ó, utilizamos todas essas bebidas aqui, fazemos mais variados drinks. E temos também um grupo executivo dos drinks que recebe aí dicas, tem um pessoal, uma galera muito bacana, tem mais de 200 pessoas em cada grupo. E um pessoal de todo o Brasil e até international, isso mesmo, tem pessoalzinho aí fora do Brasil lá, que estão aí para dar a maior força para quem está iniciando e trocar conhecimento com quem já é da área, né? Temos aí também as nossas redes sociais, só colocar Instagram, Facebook, Executivo dos Links, dê lá o seu joinha, fale comigo, isso mesmo. O WhatsApp vai passar daqui a pouquinho aqui e temos o nosso curso de bolso, que é um aplicativo para garçom e bartender, isso mesmo, vai lá na lojinha lá do Google, baixa o nosso aplicativo, tem um conteúdo bacana e estamos atualizando ele aí com novos conteúdos, ainda mais agora com conteúdo para o novo normal, que é, estamos aqui ainda naquela quarentena que já durou mais 100 e tralalá dias, para mim quarentena era 40 dias, agora descobri em 2020 que realmente não é. Bom, mas vamos lá pessoal, força, certo? Para você, meu amigo, minha amiga, garçom, garçonete, comim, para quem trabalha aqui na área de gastronomia e quer também trocar algumas informações. Bom, todo mundo aí já conhece a minha história, quem está chegando no canal aqui agora, deu uma olhadinha nos vídeos mais antigos, vocês vão saber que eu trabalhei nessa área aí desde quando eu saí de casa, né? Ó, tá parecendo música sertaneja, hein? Já trabalhei em boteco, trabalhei em hotel, quando eu entrei na área de alimentos e bebida mesmo, acabei me tornando maître, primeiro como segundo maître, depois maître, passei pela escala toda, né? Que foi desde os botecão da vida, foi trabalhei de comim, trabalhei de garçom, trabalhei de chefe de fila, trabalhei de maître, trabalhei de chefe de bar. E hoje nós temos aqui o nosso canal, temos os nossos cursos presenciais também e logo, logo vamos ter os cursos EAD, né? Então, pessoal, vamos lá. Nós estamos em 2020, tem uma pandemia aí, que tal de coronavírus, que veio e detonou a economia. Não está fácil para ninguém, não está fácil para mim, não está fácil para você. E pelo que nós temos acompanhado aí, nem para os políticos está sendo fácil, porque ninguém sabe o que acontece, ninguém sabe quando vai. Eles falam que vão funcionar apenas serviços essenciais. O que seria serviços essenciais? Ah, é o supermercado, porque o cidadão tem que comer, né? É o supermercado, o açougue, a área de saúde. O que, que é realmente essencial? Só que, pô, mas se o mercado está abrindo porque o pessoal tem que comer, o pessoal tem que ter dinheiro para comer. Então, pelo menos na minha visão, na minha, de Denis de Moraes, todos os serviços são essenciais. O meu é essencial, o seu é essencial, porque é o que levamos comida para casa. Como que o mercado vai estar aberto se não tem dinheiro para comprar comida? Então, se vira nos 30, está um caos. Nós que somos da área de alimentos e bebida, não estou dizendo que só nós somos prejudicados, tá? Uma galera toda aí estão sendo prejudicados referente a perder emprego, diminuir o salário. Só que a área de A e B, bar, restaurante, não temos uma previsão de futuro, né? Começou a abrir um outro aqui, só que quando abre da lotação, daqui a pouquinho já vai fase laranja, fase amarela, fase verde, o negócio não anda. E os meus amigos, né, que são aí a maior parte aí dos nossos seguidores do canal, eu tenho acompanhado no grupo, eu tenho recebido aí alguns WhatsApp, que é o garçom, que é a garçonete, que é o comim, que é o balconista, eles estão passando apurado, não está fácil, tipo, parou o evento, acabou o casamento, dependia do buffet, restaurante não abre. Eu tenho amigos, proprietários de restaurante que com muita dor no coração
estão dispensando mais de 40% da equipe e talvez vão ter que dispensar mais. E onde fica esse pessoal? Esse pessoal está parado. Só que o que acontece? Bom, você que é garçom, você que é garçonete, você que é comim, você que está entrando nessa área, eu acredito que vão concordar comigo que nós somos empreendedores, nós somos brasileiros, não desistimos nunca. Eu trabalhei tanto nessa área, eu conheci tantos profissionais, desde cozinheiro, garçom, maître, eu não me lembro, tá, de nenhum que não conseguisse se virar nos 30. Nós somos sobreviventes, nós somos guerreiros, certo? Não tá fácil, mas conseguimos fazer alguma coisa. Eu vejo, eu tenho seguido aí um pessoal muito bacana. O cara, ele perdeu o emprego, não tá entrando dinheiro, ele fica desesperado, mas aí tem um sangue empreendedor, garçom, garçonete, pessoal da área tem um sangue empreendedor, já pensa em fazer um churrasquinho. Tem um camarada aí que ele pegou a bike dele, meteu uma caixa atrás, iFood, não tá trabalhando de garçom, mas tá fazendo a entrega do iFood. Achei bem interessante isso. Tá ganhando bem menos do que na época que trabalhava como garçom, mas está entrando, antes pingar do que secar, certo? Aí eu fui acompanhando o trabalho de outras pessoas, tal, né? E vi pessoas que estão fazendo assim, espetinho, churrasco, e montou ali no portão de casa, no quintal, um cantinho, um espaço. Estão atendendo amigos, estão atendendo vizinho, vizinho que de repente precisa, quer comer alguma coisa diferente. Está bem mais confiável em supermercado de bairro, no boteco do bairro, no cantinho do bairro, do que ir para as grandes empresas, tipo no supermercado, dentro do shopping e tal, apesar que shopping muitos nem estão abertos, mas tipo assim, questão de correr o risco. Então o que acontece? O pessoal estão valorizando o comércio local, certo? Então vamos lá, você que é garçom, você que é garçonete, vamos pensar junto. O que dá para fazer para a gente sair dessa fase? Primeiro, assim, o que eu penso, né? Olha aqui. Eu, quando lancei aqui o meu filho, aqui, o Negroni, também o drink, que é o Breck Russa, né? O pessoal falava assim: ah, eu prefiro fazer na hora, é fresquinho, não sei o quê, tá. Desfizeram do tadinho que eu tava botando no fuso para vender. Agora, rapaz, o que tem de drinks engarrafado por aí, você não acredita? Eu tive aí o prazer de ajudar algumas pessoas com algumas dicas, né, referente aos drinks engarrafados, que é uma saída. Então vamos lá. Mas primeiro, tá? Nós estamos falando questão de grana, questão de dificuldade, será que vai entrar, será que não vai vender? É não fazer um investimento muito alto. Ah, eu vou querer fazer espetinho, vou comprar uma churrasqueira top. Ah, eu vou querer fazer hambúrguer. Tem um amigo aí do hambúrguer também que tá mandando bem, já tá criando lá, pediu algumas informações, eu passei aí o que eu pensava e o negócio vai virar. Eu penso em fazer hambúrguer, o que eu vou ter que investir? O que eu preciso para fazer um hambúrguer, mas sem investir muita grana? Porque você não sabe se o resultado vai suprir o seu investimento. Então, nós temos que fazer o que tem que ser feito com o que temos em mãos, certo? Para poder dar resultado, né? Que nem eu estava pensando aqui esse dia também, falei, putz, eu tenho que mudar o negócio do canal, comprar um negócio, alugar um espaço, e olha que eu estava para montar uma escola presencial, né? Tipo, alugar um espaço, montar ali o laboratório, tal, dos drinks e tal. E aconteceu tudo isso, se eu tivesse alugado, eu também ia estar numa situação bem complicada. Então, eu sempre fui assim, itinerante, eu vou, eu levo todo o meu material, tem caixas com material aqui debaixo que dá para montar um restaurante, eu levo tudo comigo, monto lá na hora, mas eu sou mais itinerante, então eu ainda consegui escapar disso aí, certo? Mas, voltando aqui às dicas, drink engarrafado é uma. Tá, Denis, mas que tipo de drink que eu vou fazer, né? Eu vou fazer o que você tem em mãos, pega um livro de receita, verifica o que que dá para fazer dos drinks que você tem, do conteúdo que você tem, para não investir, tipo, não vai lá chegar no mercado e falar, ah, eu vou fazer o tequila Sunrise, então eu vou comprar uma garrafa de tequila, uma garrafa de tequila sem pila, tá bom? Menos. Um Negroni dá para fazer, tá? Uma garrafa de gin,
uma garrafa do vermute tinto e. Eu esqueci aqui. Gin, Campari e o vermute tinto. Tá escrito aqui na cola, né? Certo? Dá para você fazer umas partes garrafinha dessa. Como que eu vou precificar? Certo? Você vai fazer, juntar o valor das três garrafas, quantas garrafinhas deu, bater o valor, dividir pela quantidade de garrafinha e jogar o seu preço em cima. Certo? Hoje, para vocês terem ideia, né? Em um restaurante bom aqui de Campinas, uma dose de 90 ml do Negroni, que é 30, 30 e 30, que é 30, que é o 30 vermute tinto, 30 Campari e 30 gin, é R$ 28. A minha garrafinha de 200 ml é R$ 25, certo? Ó, quanto gole dá. Só não vem o gelo e a laranja, mas o pessoal se vira nos 30. Beleza. Que outro tipo de drink? Tem que tomar cuidado, que vai colocar limão, açúcar, fruta, tal, em garrafa, não vai virar. Certo? Você tem que colocar, utilizar os produtos com que tem uma maior duração, maior de vida útil, que não vai estragar, para você não ficar com o estoque estragado. Invista nisso. Se vai fazer o espetinho na porta de casa, vai devagar, compra uma quantidade, solta. Antes de começar do nada, abrir o portão e falar, gente, estou vendendo espeto. Já faz uma pesquisa de campo, pergunta para os vizinhos, olha, eu vou lançar um negócio assim, você acha que vira? Você compraria? Já quer fazer uma encomenda? Vende antes. Olha só que legal, né? Que nem quando eu lanço, eu vou fazer, vamos fazer de quando? Aqui do meu drink Negroni. Isso aqui normalmente eu faço, distribuo assim para novos clientes, tal, né? Para alguns amigos, mas aí eu também faço a venda direta. Só que o que eu faço? Eu já vendo antecipado. Eu chego lá na galera da faculdade, que eu trabalho lá junto com o pessoal da faculdade, e falo, ó, vai sair o Negroni semana que vem, edição especial, tal, né? Vocês vão querer, ah, fulano quer três, fulano quer cinco, fulano não sei o quê, pá, faço a listinha, pego, já até recebo, tal, passo o link aí do. Eu utilizo o PagSeguro, que é maravilhoso, eu passo o link, a pessoa passa em cartão, do jeito que ela quiser, que ela tem interesse, eu pego ali já uma parte da grana, já compro o produto, faço, já venda, né? Já vendo, já recebi, já fico até com lucro. Vamos ver o que mais? Vamos lá, pessoal. Vocês que são empreendedores, que está no sangue, nato, sobrevivente, guerreiro, brasileiro, não desiste nunca, dá para fazer um monte de coisa, tá? Você que trabalha aí no bar, restaurante, quantas vezes já vi alguém com uma revistinha ainda da Natura, debaixo do braço, ou do Quatro Estações, vendendo, ganhando uma graninha a mais. Então, tem o Se Vira nos 30. Você faz um bolo bacana, faça bolo. Vamos vender bolo. Ah, você faz uma conserva legal, tipo, esse dia eu fiz uma conserva de cebola aqui, que eu fiquei com dó de comer depois, porque estava muito boa, falei, eu vou comer, vai acabar, será que eu vou conseguir acertar de novo? Não tinha feito receita, nada, foi meio no olho. Aí agora eu já anotei minha receitinha, já fiz, já distribuí para uns amigos. Se mais para frente precisar, pego, compro uns vidros, quer ver? Tem uns vidrinhos bacanas. Cadê aqui? Saindo. Olha aqui, uns vidrinhos, vocês colocam um rótulo, fazer a conserva, vender artesanal para os amigos e levantar uma grana, fazer quem sabe quando tudo isso passar e você está empreendendo nisso, de repente já não vira aí a sua empresa, você abre o MEI, começa a vender, ou de repente já abre o MEI agora, mas cuidado com a parte do investimento, o MEI é bem interessante para essas vendas de produto, para esse tipo de trabalho, fica bem legal se você precisar emitir uma nota fiscal. Então tá aqui a minha dica, o que mais dá para fazer? Tem empresas que estão vendendo drinks engarrafados, eu até falei que o pessoal me criticou quando lancei o meu, que o melhor era o fresco, agora tem drink engarrafado para tudo que é lado. E uns bonitos que eu vou te falar, viu? Tá deixando meu Negroni no chinelo. Tem uns aí que estão lindão, pessoal, tá da região de Campinas, de São Paulo. Para o Dia dos Pais agora, estão fazendo, montando kit, já vai com a laranjinha seca junto com o Negroni, vai algumas ervas, vai até a receita para fazer junto, estão bem legal. Então, pessoal, vou tentar colocar algumas fotos aqui no final do vídeo para vocês verem, analisarem também, tá? Mas a ideia é essa, é não deixar a peteca cair, empreender. Se cair, levanta, sacode a poeira, vamos de novo, tudo vai passar. E eu estou sempre com vocês aí, sempre para ajudar. Eu sempre respondo todas as mensagens que tem aqui no canal do YouTube, porque nós estamos aqui
para ajudar, tá bom? Eu agradeço aí o carinho de todos vocês e tudo isso vai passar em breve, breve. Logo, logo estaremos aqui viajando aí para esse Brasilzão, fazendo o nosso treinamento aí do Executivo dos Drinks e com certeza vou encontrar vocês pessoalmente também, tá bom? E não deixem de comentar, dar sugestões aí para vocês, tá bom? Esse aqui já era, vou tomar agora.